Pacto Nacional pela Alfabetização na Idade Certa é um pacto assumido entre os municípios, entre o Estado e o governo federal, com a ideia de poder alfabetizar as crianças até os 8 anos de idade. Por que até os 8 anos de idade? Devido à política da inclusão, devido à questão da vulnerabilidade social, muitas crianças têm dificuldades de aprendizagem, principalmente na leitura e escrita. Então, se construiu a ideia do ciclo de alfabetização no primeiro ano, no segundo ano, e que essa alfabetização seria concluída no terceiro ano. A Universidade Federal de Santa Maria, através do Grupo de Estudos e Pesquisas sobre Formação Inicial, Continuada e Alfabetização, assumiu via edital essa responsabilidade. E desde 2012, iniciamos esse trabalho envolvendo as escolas municipais, as escolas estaduais, atingindo um público aproximado, no final desse programa, aproximadamente de quase 8 mil crianças ano que puderam ter a oportunidade de participação desse programa. A partir desse edital, o Centro de Educação como um todo se envolveu no sentido de nós ter toda a equipe na área de formação de professores no campo da alfabetização, através das aulas, através da interação com a comunidade, porque era um programa que não se restringia somente à formação, mas também ao impacto desse trabalho no município, no estado, inclusive chegando na sala de aula dessas crianças de todo o Rio Grande do Sul. Nós temos hoje, e por algum tempo já temos discutido muito isso, em torno de 20 anos mais ou menos, uma discussão bem forte dentro das escolas e dentro da universidade em relação a que linha pedagógica seguir, a que teoria seguir em termos de alfabetização. E o que hoje perpassa a escola particularmente são duas questões: ou é tradicional ou é construtivista, né? Muito embora ainda haja uma grande confusão em relação a isso por parte principalmente dos professores, por uma falta às vezes de orientação teórica e pedagógica. Então, a linha tradicional, ela trabalha a partir da repetição, né? A partir do treino. E ela alfabetiza também. O processo de aprendizagem acontece, porém de forma mais mecânica. A perspectiva construtivista, baseada na teoria do Piaget, ela busca desenvolver na criança o pensamento, a crítica, a desacomodação de conceitos já pré-estabelecidos, buscando um processo mais reflexivo. E o PNAE, que ele vem nessa linha de pensamento, né? Trazendo e propondo para a escola um trabalho voltado a um pensar, a um refletir, a um questionar, a um criticar, a um construir. A grande preocupação era não entrar numa forma de desenvolver o trabalho com uma metodologia previamente pensada, planejada, mas a partir das demandas dos professores que estariam participando do programa. E, nesse contexto, a ideia de ouvi-los foi o que foi pautando, ao longo desses anos, a forma como desenvolver essa interação de formação docente. Então, o retorno com as demandas, as aspirações que eles tinham, e era o que os professores mais colocaram, sempre nas reuniões, era justamente essa troca, essa interação forte com, nós utilizamos círculos dialógicos, rodas de conversa, não algo tão centrado num professor formador como eu, que era uma das professoras formadoras, e os professores participantes do programa. Nós fizemos uma interação docente, formativa, extremamente forte e por isso tão verdadeira. Nós tínhamos em média de 25 a 39, 40 professores por sala de aula. Eu trabalhei com turmas de 39 professores de diversos municípios. Esses professores eram diretores de escolas, supervisores e professores alfabetizadores, e que chegariam nos seus municípios e fariam um trabalho de multiplicação do trabalho desenvolvido aqui em Santa Maria. A partir disso,
as sondas, vamos dizer assim, né, as sondas de qualificação, que conseguiu alcançar um número enorme de professores e, com isso, um número triplicado de alunos e a qualificação desse trabalho que era desenvolvido, porque a marca principal do pacto era justamente não desconsiderar o trabalho que os professores faziam nas suas localidades. Muito pelo contrário, era valorizar esse trabalho, mas qualificar esse olhar. A missão é que eles conseguem levar aos alunos um ensino diferenciado, onde os alunos são privilegiados com uma maneira de aprender diferente, mais lúdica, onde tu pode ver a necessidade de cada aluno, consegue compartilhar mais. E durante a formação, os professores, eles conseguem, através das experiências e da socialização do que eles têm de dificuldades dentro da sala de aula, eles conseguem ver outra maneira de ensinar e também saem daqui motivados. Tanto que tem alguns professores que falam que é uma das únicas formações que eles têm, tinham, né? Na verdade, era através do PNAIC. O PNAIC, ele trouxe, né, dentro dessa formação, um olhar para a alfabetização que, por vezes, estava esquecido na escola, né? Ou talvez por desconhecimento dos professores. Dentro de uma perspectiva mais lúdica, mais interativa, com jogos, com atividades construtivistas. Então, o PNAIC ele é grandemente reconhecido hoje no Brasil por um grande número de professores, justamente pela possibilidade que ele trouxe da troca, da reflexão, da busca por outras perspectivas de alfabetização. No dia a dia do meu filho em sala de aula, eu acho assim que aumentou o encantamento pela aprendizagem. Porque aí houve maior presença de livros infantis na sala de aula, né? O conteúdo passou a ser trabalhado de uma forma diferenciada, não além do básico, né? que se apresenta no dia a dia. Se buscou mais jogos pedagógicos, se buscou mais trabalhar associado ao interesse das crianças. Eu acho assim também que a facilidade com a aprendizagem ficou mais evidenciada, porque tudo se tornou mais fácil, né? Pelo encantamento da criança com aquilo ali, se torna mais acessível a aprendizagem para eles. Eles desenvolvem melhor a aprendizagem a partir do concreto. Nas escolas aonde a gente vai, agora com outras pesquisas, que nem a cartografia e outros trabalhos que a gente faz, em todas as entrevistas que a gente tem com os professores, eles sempre falam que foi uma formação muito significativa para eles. Porque, por exemplo, professoras que estavam, às vezes, dando aula há 20, 30 anos, enxergavam uma maneira diferente de ensinar alguma coisa e até elas mesmas comentavam: nossa, em 30 anos eu ensinei de uma forma que não estava errada, mas que havia maneiras de modificar isso, né? O PNAIC foi super importante para nós enquanto escola, porque houve uma integração entre a escola rural e a escola da cidade, a urbana. Porque nós somos muito sozinhas na rural, poucas trocas de experiências, e assim foi um enriquecimento muito grande para o nosso desenvolvimento enquanto escola. E a perda do PNAIC hoje é uma dor muito grande nesse processo educacional, que para nós, enquanto professores, precisamos dessa troca. Infelizmente, o programa agora não está mais acontecendo, né? Ele foi cancelado, encerrou. Porém, ainda algumas escolas, até aqui mesmo em Santa Maria, nas escolas municipais, eles estão continuando o mesmo formato dessa formação que os professores estão tendo, porque todos tiveram a noção que essa maneira de formação dos professores foi o que ajudou eles a continuar a levar os alunos um ensino modificado, né? O que, para chamar a atenção dos alunos, que hoje está muito difícil manter os alunos dentro de aula, com a tecnologia, com tudo que eles têm. Então, essa é uma maneira diferente, né? Por exemplo, tu vai ensinar uma tabuada, tu ensina de uma maneira diferente, não aquela só que o aluno decora e que não entende por que ele está fazendo aquilo. Então, o pacto, na verdade, ele vem para contextualizar tudo isso. Eu fico me questionando qual foi o motivo do término do Pacto Nacional pela Alfabetização na Idade Certa, visto o significativo impacto que esse programa teve na comunidade, no Rio Grande do Sul inteiro, de norte a sul, de leste a oeste desse país. Se nós pensarmos em termos de recurso financeiro, é irrisório o que foi investido em termos de formação continuada, mas o benefício foi muito significativo. Então, eu acredito que esta tenha sido a grande contribuição do PNAIC para a escola,
para a universidade, para a formação de professores, né, no sentido de que as crianças hoje conseguem se alfabetizar brincando, né, elas conseguem se alfabetizar a partir de uma perspectiva mais lúdica, mas também mais construtiva, mais crítica, mais reflexiva e mais de acordo com aquilo que é a realidade das crianças do século XXI. Esse projeto ele surgiu, né, com uma interação junto com a concessionária de energia, a Mux Energia, que ela é proponente desse projeto, pelo programa de P&D da ANEEL, Programa de Pesquisa e Desenvolvimento. A partir daí, eles nos levantaram um problema, que era tentar tornar mais eficiente os transformadores de distribuição, porque normalmente, quando eles estão com pouca carga, que em áreas rurais, que eu queria dizer o seguinte, tu utiliza mais um determinado horário, normalmente horário das 18 às 21, o restante do dia tu não utiliza tanto os transformadores. Mas como eles continuam energizados, então isso acaba ocasionando perdas. Então eles, e principalmente em áreas rurais, essas perdas são significativas. Então nos surgiu a demanda, o que vocês conseguem fazer de solução para reduzir essas perdas? Essa pesquisa, então, o objetivo principal dela é desenvolver um transformador de distribuição de 75 kW, que são esses transformadores para redes de distribuição rurais. O principal objetivo, então, foi a gente incluir materiais mais eficientes na construção desses transformadores. Então, por exemplo, os transformadores tradicionais, eles utilizam, por exemplo, isolamento por óleo mineral e o núcleo de ferro. Nessa proposta, a gente está incluindo um núcleo amorfo, que ele tem uma perda muito menor que o núcleo de ferro, e também isolamento a óleo vegetal, que degrada também menos o ambiente. Com isso, a gente consegue construir um transformador mais eficiente e, além disso, a gente está incluindo nesse transformador sistema de comunicação sem fio, que nos permite daí também vários desdobramentos de pesquisa por meio desse monitoramento remoto. Então, com isso, a gente conseguiu uma redução significativa, né, de perdas em relação aos transformadores tradicionais. O impacto, principalmente, está em a gente permitir que levasse tecnologia que é desenvolvida na universidade para a sociedade. Então, uma tecnologia que a gente está falando, que é um produto que pode reduzir custo de energia para a sociedade, tem impacto ambiental que é muito positivo, já que a gente está falando de um transformador que utiliza óleo vegetal, né? E talvez no futuro vai gerar renda, emprego e renda aí para as empresas que estão associadas com o projeto, e isso é o que a gente espera. O interessante do projeto também é que a gente tem duas empresas parceiras, que é a Romagnoli e a Fox, e eu acho muito interessante que a Fox, principalmente, que é uma empresa que ela é startup aqui da universidade. Então a gente tem alunos que estão trabalhando na empresa e também desenvolvendo seus mestrados, sua pesquisa, e vão aplicar depois isso na empresa. Então levar essa tecnologia, essa pesquisa vai sair dos laboratórios, que é muito difícil, vai sair dos laboratórios e vai ir para a rua, vai para a sociedade. A minha contribuição é referente ao sistema de comunicação, que ele é importante porque ele vai permitir que a gente consiga ter os dados do transformador. Então, o sistema de comunicação foi pensado para ser um sistema de comunicação de baixo custo, de longo alcance e que tenha baixo consumo de energia também. O que é importante, já que a gente está falando de um dispositivo, um produto que vai ser implementado em muitos milhões, talvez, no futuro, né? Esse é o nosso desejo.
A Fox ela tem uma missão muito clara, que é de liderar a revolução digital no setor de distribuição de energia elétrica. Então hoje a gente desenvolve algoritmos e equipamentos onde a gente instala no setor de distribuição, nas redes elétricas, e a gente consegue monitorar em tempo real como é que estão as condições da rede e fornecer essa informação diretamente para a concessionária, onde ela tem todo o controle, ela consegue fazer toda a gestão de um setor que até então ela não tinha nenhuma possibilidade de monitoramento, era simplesmente com call centers ou com vistorias a campo, era uma possibilidade que até então não era possível, e a gente está entregando essa solução, desenvolvida em parcerias com universidades e com outras empresas, onde a gente tem uma revolução muito grande acontecendo no setor elétrico hoje, e a gente é um dos líderes dessa revolução. Esse ciclo virtuoso, né, que desde as pesquisas, empresas, desenvolvimentos, né, então uma grande contribuição que a gente também está tentando alocar são pessoas que estão trabalhando, por exemplo, hoje na Fox, também desenvolvendo trabalhos acadêmicos. Então a gente consegue aliar não só um desenvolvimento, mas um desenvolvimento com inovação. Então um exemplo é o caso do William, ele é sócio-diretor hoje da Fox e também ele faz parte do nosso programa de pós-graduação em engenharia elétrica no mestrado. Então ele consegue aliar suas atividades na empresa junto com as pesquisas, né, para fim do projeto. O principal diferencial da pesquisa está em beneficiar todas as partes. Então tu beneficia diretamente as empresas envolvidas, tu melhora a eficiência operacional da concessionária de energia. Melhorando a eficiência operacional da concessionária, tu reduz o valor da tarifa de energia, então a sociedade se beneficia com essa redução e também mitigando as perdas, diminuindo o número de perdas de energia elétrica na distribuição, tu também acaba ajudando o meio ambiente, porque é menos energia que tu precisa produzir para entregar para o consumidor a mesma quantidade. A minha contribuição é no desenvolvimento da plataforma para visualizar e uma plataforma que seja capaz de tratar essa grande quantidade de informações que os medidores enviam para mostrar para as pessoas de uma forma bem interativa e bem visual. Eu ajudo mais na parte do hardware dos próprios medidores, ou seja, qualquer manutenção, qualquer na hora da parte da criação e elaboração do próprio dispositivo em si, é mais a parte que eu sou focado. Olha, eu acho que principalmente ter experiência, né, de trabalhar com um produto que vai ser aplicado depois no mercado e que tu vai poder agregar um valor a esse produto e que vai ser realmente utilizado. É, justamente essa parte da integração com a própria, com ter um produto final, alguma coisa que tu venha, consegue ver tipo um destino correto. Então conseguir ver literalmente do nosso lado o produto aqui é uma grande contribuição. Esse projeto assim, ele tem um potencial bastante grande de impacto, porque a gente, pelos estudos que a gente já fez e no piloto que a gente já implementou, inclusive na empresa, a gente já implementou 3 unidades e agora a gente vai implementar mais 7 unidades, a gente já conseguiu resultados de 30% de economia em relação às perdas. Esse cálculo nos dá um payback, ou seja, o quanto essa solução se paga em relação à tradicional, em torno de 5 anos. A relação que nós podemos dizer da importância de se ter essas empresas incubadas, formadas por alunos nossos que fizeram a sua formação e que estão fazendo a sua formação dentro dos grupos de pesquisa e dentro dos cursos da nossa instituição, é de fundamental importância, porque aí a gente enxerga a real conexão da produção do saber com as necessidades da sociedade. E a partir disso, digamos, a partir desses alunos que enxergam, a partir de necessidades que a sociedade, que o mundo externo apresenta, colocar a expertise deles e o potencial que a universidade tem a serviço de geração de bens, produtos e processos que possam melhorar a vida da nossa sociedade. Então, como perspectiva, a gente quer realmente liderar, a nossa missão é liderar a revolução digital no setor elétrico.
E a gente prospectando esses projetos em parceria com a universidade, desenvolvendo esses projetos, trazendo essa ciência que existe dentro da universidade para fora, para o mercado, atraindo novas concessionárias de energia, entregando essa tecnologia para o setor elétrico, para as concessionárias, a gente acaba democratizando o acesso à energia. De uma forma geral, reduzindo perdas hoje no setor elétrico, a gente consegue reduzir o valor da tarifa em que os consumidores pagam. Reduzindo as perdas, a gente diminui melhora a qualidade do meio ambiente, o dano causado ao meio ambiente pela geração de energia. Então, essas são ações importantíssimas para a sociedade como um todo, tendo pesquisas feitas dentro da universidade, é um retorno imenso em que a universidade dá para a sociedade em si, onde a gente consegue ter ciência, tecnologia aplicada diretamente no consumidor final, nos usuários finais, na sociedade como um todo. Qual o papel da Agitech? É fazer a intermediação entre demandas que venham da sociedade com as expertises que a universidade tem nos mais diferentes campos, seja na área de saúde, seja na área das ciências agrárias, seja na área das tecnologias. Enfim, esse é o papel que a Agitech, um dos papéis que a Agitech tem prestado de apoio à nossa comunidade e ao mundo externo, tentando apoiar principalmente também, do ponto de vista do pesquisador, na formatação do modelo de projeto de negócio a ser tratado com as empresas. Porque ao pesquisador cabe fazer a pesquisa e a Agitech fazer a negociação necessária que resguarde os interesses da instituição e do pesquisador e atenda aos anseios que a comunidade externa tem desses trabalhos colaborativos e de cooperação entre a universidade e o mundo externo. Consultório itinerante, então, como ele surgiu, foi através de uma parceria com o Ministério da Saúde e o Ministério da Educação, que aí a universidade entra, digamos, nesse projeto e o hospital universitário tem os profissionais para atender. Então, quando que foi? Foi em 2015, né? Então, a partir de 2015, nós começamos os atendimentos, tanto de oftalmologia quanto odontologia. Ele é um projeto que tem todo o Brasil, né? Mas o nosso efetivamente, ele funciona para quê? Para trazer saúde bucal, né? Para as crianças, tanto a prevenção, que nós atendemos com a prevenção e a assistência também. E o projeto da oftalmologia, ele traz, é um projeto que ele inclui o aluno, porque muitas vezes os alunos, as crianças, têm dificuldade de aprendizagem, mas porque não enxergam, né? E eles não tiveram oportunidade de fazer uma avaliação oftalmológica. A dificuldade visual é uma coisa que nem sempre ela é reconhecida na infância, justamente por não saber, tu não sabe se tu não enxerga bem ou se tu enxerga bem. Então é algo que é importante ser feito, essa triagem nas escolas e virem até aqui para fazerem esse atendimento oftalmológico, para terem certeza que não é uma dificuldade, porque isso acarreta no aprendizado da criança. O público que nós atendemos são escolares, porque o projeto está linkado ao projeto Saúde na Escola. E também atende o projeto Brasil Alfabetizado, onde vai atender adultos, né, que estão cursando a EJA. São 30 atendimentos por semana, são 10 atendimentos por turno e são 3 turnos que tem atendimento aqui no container hoje. O Enzo faz o tratamento desde 2016 aqui e a experiência foi muito boa, né? Porque ele foi descoberto na escola que ele precisaria usar óculos pelo projeto que tem posto com a escola e o UFSM, né? Para trazer aqui. E ele sentia muita dor de cabeça, e a gente levava no postinho, era dorzinha de cabeça normal, até que lá na escola, fazendo
os exames, descobriram que ele precisaria fazer outra consulta para ver realmente se precisaria usar óculos. Aí vindo aqui, fizeram os testes e descobriram que ele tinha astigmatismo. E aí até faz 3, 4 anos que ele usa o óculos e já talvez hoje não precisa usar mais. E esse projeto foi muito importante, porque a gente não tem condições de bancar consulta, mais o óculos, que é carinho para quem não tem uma renda muito elevada, né? E eu acho que foi muito bom para ele, assim, para a aprendizagem dele foi bom o uso do óculos. Então ele sai daqui com um atendimento completo, né? Ele faz a consulta e depois ele pode escolher o óculos que ele vai utilizar. Então ele sai com o óculos realmente. Porque muitas vezes as crianças até têm uma consulta, mas não tinham o benefício do óculos. E esse projeto não. Então ele traz, né, o óculos como um algo a mais. Então é um projeto que é muito válido, porque ele inclui, né? Porque o aprendizado da criança vai ser muito melhor ela enxergando do que quando, né, não está enxergando. Na verdade, seria o maior custo, porque um óculos, hoje em dia, no mercado, ele está mais caro do que a própria consulta oftalmológica. Então, a questão dessas crianças receberem, crianças e adultos, inclusive, porque tem EJA também, que participa do projeto, a questão dessas crianças terem condições de receber os óculos pelo projeto é de total importância. As doações podem ser trazidas para o USME, por qualquer pessoa tem uma caixa de coleta, na porta principal do USME tem uma caixa de coleta e pode ser deixado lá, podem ser as armações usadas e armações novas. E se alguém se disponibilizar e quiser fazer as doações das lentes, a gente aceita também lentes novas, somente lentes novas. Mesmo que as armações sejam usadas, que a gente cuida muito pelo reaproveitamento, as lentes têm que ser todas novas. O projeto da odontologia também ele vem nesse viés porque ele vai fazer um tratamento, né, que muitas vezes as crianças não conseguem, por vezes, né, na nossa cidade. Então aqui são atendidas crianças de escolas, principalmente escolas públicas, principalmente onde nas comunidades onde o posto de saúde não tem atendimento odontológico, né? Dessa forma a gente consegue levar atendimento a crianças mais necessitadas, né? Pessoas que precisam bastante do atendimento. E aqui nesse espaço a gente também atende alguns pacientes ambulatoriais da oncologia, principalmente, que a gente faz a adequação do meio bucal para eles poderem continuar o tratamento, fazer a radioterapia. E esses pacientes vêm não só aqui de Santa Maria, como vários municípios da região, né? Dentro do consultório da odontologia, né, do projeto, nós temos envolvimento de alunos, né, tanto da graduação de odontologia como da residência multi. Então, os alunos da graduação, que são dos últimos semestres, eles fazem estágio, atuando, né, sob supervisão do nosso dentista, né? Então, eles fazem todo o atendimento, desde a profilaxia, né, até a assistência curativa mesmo. Eles atendem aqui, ao mesmo tempo é uma questão de ensino, né, e também de assistência, né, à comunidade. É muito importante, é muito gratificante, né, ter essa oportunidade de dar assistência às pessoas aqui no sistema único de saúde, né, atender as pessoas que mais precisam, né, poder contribuir de alguma forma para ajudar as pessoas que precisam, que buscam atendimento aqui no hospital, aqui no container onde a gente atende.
A tendência é uma coisa que ainda está em ampliação, né? Mas eu acho que a gente está conseguindo melhorar e ampliar essa assistência, né?